Ande por aí e se surpreenderá. Sim, senhor, sim, senhora. Uma das atividades mais incríveis dessa existência. E essa atividade, ela possui uma simplicidade aterradora, descomunal. Pois, o que pode ser mais simples do que você calçar o seu chinelo, um simples tênis, manter a tua roupa do corpo e sair por aí a caminhar? E sair por aí a bater perna. Não precisa ser numa velocidade alta. O simples caminhar. O simples caminhar. É uma atividade que todo mundo pode fazer. Qualquer pessoa, independente da idade, pode realizar uma caminhada. Mas por que, Viking? O que que você quer nos dizer com isso? Igual, como vocês podem perceber, eu estou nesse momento a caminhar. Estou subindo aqui uma avenida que me leva à natureza, ao Parque Nacional de onde eu vivo. Cachoeiras, natureza. E agora é a noite. Um horário bom para fazer isso. Como muitos de vocês sabem, eu moro na roça. Roça mesmo. Tem mais roças por aí. Mas a minha roça tem em torno de 30 mil habitantes. É uma cidadezinha bem pequena. Onde tem um parque nacional. Onde tem um pico. Chamado Pico das Agulhas Negras. Que é um dos picos maiores do Brasil. É um lugar de uma beleza natural, assim, diferenciada. Mas, enfim, eu estou me direcionando a esse lugar. Lugar de natureza, lugar de beleza e cachoeiras. Nesta noite. Mas por quê? Por que deves andar por aí? Grandes filósofos da história, grandes filósofos como Immanuel Kant, como Nietzsche, como Santo Agostinho, como Santo Tomás de Aquino, como Kierkegaard, entre vários outros grandes homens do pensamento, da história, eles sempre, sempre valoraram a caminhada, o ato de você andar por aí. Estes faziam isso para fertilizarem suas ideias, porque esses reputavam essa caminhada, o andar por aí, como uma atividade extremamente criativa, uma atividade que brindava-os com conhecimentos que o livro, as aulas e as conversas não poderiam dar. Pois estes, ao caminharem por aí, escutavam a vida, escutavam as entrelinhas da existência. E o que as entrelinhas, o que essa caminhada, esse silêncio ao caminhar, escutando a vida, só essa atividade proporciona tal conhecimento. Às vezes outras atividades também proporcionam, como uma pedalada, como uma corrida. Mas a tranquilidade do caminhar, a ausência de pensamentos, a mansidão, o simples caminhar sem sentido, lhe deixa numa circunstância em que você fica totalmente aberto a absorver, a escutar, a compreender esses conhecimentos que residem nas entrelinhas da existência.
Pode pagar para apostar. Pode apostar. Se lance nessa atividade de caminhar por aí e você certamente irá contemplar o incontemplável em outras situações. Ah, Vicky, como é que você cria muito conteúdo? Como é que você está sempre atualizando, sempre postando conteúdo novo no canal, nas redes sociais? Eu simplesmente me coloco numa situação em que eu permito essa frequência criativa a passar por mim. E nada melhor para a criatividade do que andar por aí. Do que andar por aí. Não só questões de criatividade para você ser bem sucedido, para você criar conteúdo, para você ter boas ideias. Não só isso. O andar por aí é uma excelente maneira de se meditar. Na minha opinião, é a melhor meditação ativa do mundo. Muita gente tem uma dificuldade faraônica de meditar. Dificuldade esta. Nossa. Ignorante. Tá, deixa eu voltar pro raciocínio. Existem pessoas que têm grandes dificuldades em se sentar e relaxar, em fazer com que os pensamentos cessem, que desliguem a mente, não conseguem desligar a mente. Pessoas que não conseguem meditar de jeito nenhum, nem se der calmante a pessoa vai meditar. Não adianta. Qual que é a melhor opção para essa pessoa? Uma meditação ativa. Ela não precisará sentar, não precisará ficar estática, cessar de certa forma os pensamentos para entrar num transe meditativo. O caminhar por aí pode ser considerado sim como a maior meditação ativa que existe. Outras meditações ativas interessantes: o ato de você cuidar de um jardim, o ato de você sentar numa cadeira, no sol, de olho aberto no sol, né? Pode ficar em pé também, uma meditação ativa. Existem vários outros tipos de meditação ativa. Você tá lendo um livro sentado no teu quintal, é uma meditação ativa. O ideal é a meditação em que você realmente se desliga sentado, né? Esse é o ideal. Mas aos praticantes de meditação ativa, esses não estão perdendo tanto assim. É uma excelente maneira de meditar, né? Mas retornando, o andar por aí, uma caminhada tranquila, ela é uma meditação ativa. E além dessa caminhada te dar grande fonte de criatividade, ela te dará uma grande fonte de compreensão de si mesmo. Andar por aí é uma entrevista que você faz contigo próprio. Essa entrevista, ela é muito pertinente, porque você irá se descobrir. Você sabe as perguntas corretas que tem de fazer para si mesmo. E quando você realiza essas perguntas, que tanto você deseja saber as respostas sobre ti mesmo, você chega lá aonde você quer compreender. Você chega na compreensão de ti mesmo. Entende isso? E isso é importante demais nessa existência. Porque a partir do momento em que você se compreende, você tem as respostas sobre ti mesmo, você será muito melhor operante na vida, porque você se conhece, você se compreende,
Você saberá de forma instintiva os seus limites. Saberá de forma instintiva aonde quer ir. O que não deve ser feito. O que deve ser deixado de lado. O que deve ser abandonado. O ato de se conhecer profundamente nessa prática rotineira de andar por aí, de caminhar tranquilamente, também é o do autoconhecimento. É um profundo autoconhecimento de si próprio. E não tem riqueza maior nessa existência do que conhecer a ti mesmo. Não tem. Não tem. Como que você pode comparar isso a ouro, a diamante, a pedras preciosas? Quantas pessoas neste mundo são ricas de ouro, pedras preciosas, luxo, mas sequer se conhecem? Tem tudo que o dinheiro pode comprar, tudo que a matéria pode proporcionar, mas elas têm uma vida de merda. Elas possuem uma vida de merda. Vivem irados, doentes, depressivos. Vivem errando as mesmas coisas, falhando nas mesmas tarefas, sendo reprovados em coisas banais. Mas são ricos. Possuem riquezas, possuem ouro, possuem diamante. Grande merda. Grande bosta. Muito melhor é se conhecer, se desenvolver, se compreender. Aí depois sim, você terá tempo para, caso queira, buscar o material. Entende? O processo tem que ser o contrário do que normalmente fazem. Pessoas nuas, pessoas cruas de si próprias, querendo material. É o que o mundo faz hoje em dia. É o que o mundo pratica hoje em dia. Tomam o caminho contrário que deveriam tomar. Mas sem fugir muito do assunto e também para não me estender muito nesse áudio, porque eu também quero praticar a arte do andar por aí. Quero praticar isso sem ter que estar realizando meus processos cognitivos, as minhas sinapses mentais, pois isso eu já faço o dia inteiro. Quero simplesmente desligar-me. Desligar-me. Então, para concluir, essa atividade, andar por aí, calçar um tênis, colocar uma roupa simples e simplesmente ir, você irá recrutar, você irá absorver coisas incríveis. Incríveis. De preferência, vá só ou no máximo com mais uma pessoa que também esteja no processo, que também esteja neste propósito de andar calado, de andar silente, de andar com a alma tranquila. Ou se não tiver com a alma tranquila, que entre nesse processo para relaxar a alma. E certamente, obrigatoriamente, você irá conquistar riquezas com essa prática de forma rotineira. Criatividades infinitas, produtividade absurda, uma tranquilidade, uma serenidade na alma, uma existência mansa, plena, tranquila, o aniquilamento da ansiedade e do medo.
O ato de escutar aquilo que não pode ser escutado nem aprendido em outra circunstância, em outra situação. E o total controle, compreensão e entendimento de si mesmo. Essas são algumas das incríveis virtudes que pode ser absorvido ao andar por aí. Então, recomendo que experimentem. E quando experimentarem e desfrutarem do que eu estou aqui a dizer, não estou aqui trazendo ciência. Estou aqui trazendo algo empírico, algo que eu estou experienciando agora. Já tenho o costume de experienciar antes, mas estou gravando este áudio enquanto experimento o que estou aqui a pregar. É isso, meus amados, curtam, compartilhem, levem esse conhecimento aos desesperados, às pessoas que sofrem, aos ansiosos, aos neuróticos, aos psicóticos. Eles precisam compreender a arte do andar por aí, despreocupados, tranquilos, com mente, corpo e espírito relaxados. Para mais Red Pills, peço que sigam lá no Instagram, @theviking_oficial, @theviking_oficial, o link direto para lá está aqui na descrição. Peço também àqueles que gostam do conteúdo do canal, e eu não monetizo o YouTube para que ele sempre permaneça gratuito e acessível a todos, que realizam uma doação nas contas aqui embaixo de qualquer valor. Qualquer valor é bem-vindo para este canal, para o aprimoramento do conteúdo, da estrutura deste canal. E também os meus livros de desenvolvimento pessoal e espiritual. Ambos se encontram aqui na minha descrição, por um preço ínfimo de apenas R$12. Livros esses que darão entendimento a vocês de como proceder nessa existência da melhor forma possível, fazendo com que vocês atinjam a plenitude, a verdadeira existência épica. No mais é isso, garotos, garotas, amigos, amigas, companheiros e companheiras. Stay high!